forte. Meu case ganhou, cara. Nem vem que no último vídeo meu case deu pau nesse teu Jundir aí, ó. Desengata essa caíra bosta, velha então. Aí, ó. Desengasta essa bosta e vem aqui então. Olha a treta. Galera, quem vai ganhar? Comenta aí, Case ou John Deere, desde o começo do vídeo. Porque, Focha, é o seguinte: antes de nós ir pra essa treta, né, tem que explicar o que tá acontecendo aqui. A gente o começou John a mexer um aqui, ó, com os fardinhos. Né, Focha? Começou a mexer com os fardos. E hoje, a gente falou que ia usar ontem, Focha. Na verdade, ontem, né? O tal esperado mod de organizar fardos chegou o dia, Focha. Mas primeiro vamos pra treta, cara. Vamos pra treta. Vem verdade. Pra cá. Ô, pera aí, pera aí, que eu tô dando ré. Vai ficar meio insano isso aqui. Vamos fazer a parte 1. Meio que assim, que a galera vai cobrar, porra, não é assim que vocês fazem, vocês vão usar o trator, você tem que engatar um cambão. Cambão, mas nós não temos mod do cambão, velho, no farm. Então nós bate e capô com capô, é tipo amor de pica-pau, mano. Né? Olha lá, encostando, vai, acelera. Toma! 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 Olha o dinheiro aqui, ó, toma! Você não sabe brincar, você não sabe brincar, tchau, você não sabe brincar. Brincadeiras à parte, galera. Brincadeiras à parte. Vamos pro episódio, galera. Focha, agora vamos falar sério pra rapaziada. Tá aqui pronto, então, os fardos. Nossa briguinha de trator aqui já foi. E, Focha, como que vai funcionar? Tem que construir alguma coisa? Como é que é? Ô, Fabinho. Oi, Flor. Como é que foi o couro que tu levou da John Deere aí? Ninguém viu. Ninguém viu. Tu não sabe brincar, Focha. Acabou a amizade agora. Acabou. Tô zoando. É assim, Fabinho. Fala, mano. É, brincadeiras à parte aí. As duas marcas são muito boas, cara. Claro, que aqui tem diferença. Claro que a John Deere pega diferença... fogo. Tô brincando. Seu cu, é. Tô brincando. Assim, brincadeiras à parte, aqui o John Deere tá com 50 cavalos a mais que o Case e óbvio que ele vai estar mais pesado. Então sempre tem diferença, um outro vai ganhar, entendeu? É verdade. É, pra disputar mesmo tem que ser o mesmo peso, a mesmo pneu, o mesmo motor, entendeu? Mesma, tipo, mesma cavalaria, pra ver qual que é a diferença entre do outro. Olha, Focha, entra na câmera de dentro aí e olha pro lado esquerdo da tua coluna traseira. Oxi. Deixa eu ver se o teu tem, pera. Deixa eu ver se o teu tem. Pera. Oxi. Não, o teu não tem. Entra no case aqui, ó. Que daí eu te empresto caso tu precisar. Entra no case, na câmera de dentro, olha pro lado esquerdo aí. Eu te empresto caso tu precisar, tá? Se foda. Tô brincando. Meu, o meu não tem porque não pega fogo. Agora tem o que tem ali também que pra prevenir, não, tá ligado? Tô brincando. Não, mano. Não, os caras brincam. John Deere pega não fogo. Patrocina o Fabinho, porque ele é Quick Cars com a Massa. Então Eu sou o garoto propaganda da Massa Ferguson. E eu sou da Chandler. Aí, que delícia. Vocês não viram lá no Facebook da Massa Ferguson que eu sou o guru? Esse é o guru. Guru 3D. Quem viu o vídeo que eu apareci na página do Massey Ferguson, rapaziada, lá no Face? Comenta aí, mano. Isso foi 2017, velho. Quem viu, comenta o número 2. Quem não viu, comenta o número 1. O vídeo tá disponível ainda lá. Só em vídeo vocês acham lá e comenta lá. Vim pelo Quaze, mano. Só pra zoar, mano. E Fabinho, oi. Agora chega de enrolação, senão a galera vai parar de assistir o vídeo. É verdade. Mas nós vamos ganhar, vamos tomar nosso de bola. Aham. Assim, vai. É, esse mod que esse inscrito apresentou, eu não vou lembrar o nome dele, cara. Mas assim, Fabinho. Ronei. É, deixa eu desligar meu giroflex aqui, que tá parecendo uma boate aqui, cara. É verdade, peraí, deixa eu desligar do meu, parece mais um cabaré do The Forge, velho. Peraí. Cabaré do Farm. Desligou. Aí assim, Fabinho, ó. Esse mod aqui, a gente vai ter que comprar ele. Então, ele vai armazenar os fardos. E assim, entra lá na loja em Michelin. Enquanto você compra, eu só posso fazer uma correção? Oi. Quando eu fui comprar o porco, não se fala Schwartz, se fala Schwein. Schwartz é preto, mano. Eu falei errado, velho. Ah, não. Todo mundo com hashtag Schwartz. Nossa, velho. Eu não lembrei disso, velho. Tem que corrigir isso, velho. É Schwein. É porco Schwein em alemão, pô. Eu falei Schwartz. Não, eu falei... Foi muito aleatório. Eu falei errado, rapaziada. Você tá comprando o negócio aí já, Foz? Aham. Só pra corrigir comprei, pra rapaziada. Né? Comprei esse aqui. Agora vou ter que comprar esse aqui. Onde tu comprou? Cadê? Ali, ó. Esse aqui? É? Tu comprou fino? Não, só o lugar. Palha? É palha? Tá, depois você explica como é que funciona, tá? Uhum. Poxa, apertei F1, apareceu pra adicionar dinheiro. Tu usa money sheets ou não vai? Não. É, tô vendo. Não revela as coisas deficientes. Tá, ó, pera aí. Esse aqui é pra grama? Esse é pra? Normal. Esse é pra palha. Tá. Beleza, então vamos catar os tratores. Pode ir pra lá? Como é que é? Pera aí que eu vou ter que... fazer um negócio aqui, pera aí. O que você tá fazendo? Vou ter que suavizar aqui o bagulho.
Ah, você tá mexendo no modo paisagismo? Tá, deixa eu ir pro lado, peraí. Aham. Uh-huh. Deixa eu ir pro ladinho, vamos ver a mágica acontecer. Onde está a sua visão? Aqui, certo? Ó. Aqui, ó. Tá aqui aonde? Na frente aqui, ó. Eu não sou aqui mágico, velho. Aonde? Ah, é que você não tá vendo, é só é. Aqui na frente do desse daqui de grama de ou palha. De palha. Ah, não, agora tô vendo. Agora tá se mexendo o terreno, tá suavizando um pouco. Beleza, criança. Tá meio difícil aqui, mano. Tipo, eu acho meio pai. Oxi! Parece que tinha uma cobra voando ali, louco. Uma cobra? É, tipo, no jogo, tá ligado? Mas acho, não era. Acho que era um anu, mano. Eu ia falar, mas não vou. É anu mesmo. Deu certo? Anu e malaquias, deu certo pra suavizar? Cara, tá travando esse trem aqui, pô. Tipo, eu não tô conseguindo suavizar direito, pô. Não, enquanto o Fosse tá suavizando, vai estralando o like, clã. Assim, ó. Pá, pá. Estrala. Vai se inscrevendo no canal, meu amigão. Vai fazendo anal. Tá louco? Tá, deu certo aí? Deu certo? Aí suavizou. Cara, ficou uma bosta. Não, verdade, tá bom, cara. Tá bom, tá bom. Só pra armazenar. Não importa. O que adianta ser bonito? O importante é funcionar. Tu não acha? É que assim, Fabinho, ó. Eu vou tentar fazer uma estradinha bem aqui, ó. Tá. Aqui onde você tá? Tá, vamos armazenar primeiro, depois eu faço a estrada. Não, eu primeiro tenho que fazer a estrada, senão tu vai conseguir sair se eu não vai. Mas entrando tá bom. Ah, não, cara. Você já vai pro meu trator? Já faz a estrada lá então. Pera aí. Foste o construtor, eu vou fazer a volta já. Vou lá por cima na. O Fabinho porco. Deu pro pintor. Ó, Foste, eu tô fazendo a volta aqui nos porcos já. Fazer no Schwein. Agora eu falei certo, Schwein. O Schwein. Fazer as voltas aqui no Shrine. Ali tá os Hamish. Os Hamish tá ali do lado. Carrinho do Mr. Bean também. Calma, Fast. Tá louco? Tô chegando no Shrine agora. Pai, assim. Deu certo? Deu certo a tua entradinha? É louco! Sai fora, viado! Não, do. Da estrada aí, pô. As ideias do Fabinho. Tá, deu ou não deu? Eu não dei nada. Não, falando sério, assim, pô. Assim, ó. Aqui, Fabinho, ó. Tá vendo aqui onde que eu tô? Não. É, a sua visão tá sumindo a lavoura aí, ó. Ah, sim. Então, aqui, cara, eu vou só botar a pedrinha aqui. Deixa eu ver, pera que eu apertei errado. Matou enrola, tá. Hein? Minecraft. Tá, hashtag Foste enrolão, rapaziada. É, porque tem que fazer todas as coisas bem feitinho, não adianta fazer. Foste enrolão, Foste enrolão. Olha lá, Foste. Malaquias no teu. Deixa quieto. Vamos esperar o Foste terminar. Ah, agora começou a aparecer. Congratulations, Fost. Congratulations. Aí, fechou. Agora vê só. Se ficou bom o tamanho, tipo, ficou do tamanho do trator, tem que ser um pouquinho maior. Deu. A estradinha. Deu. Muito curtinha? Ah, fechou. De boa? Bem na moralzinha? Fechou. Aham. Uh-huh. Deixa eu só suavizar, deixar bem retinho aqui, ó. Sim, ah, fica bonitinho, né? É. Pra ficar mais top. Aí, ó. Não, aí tá bom. É porque assim, Fabinho, ó, aqui você vai conseguir entrar aqui embaixo, só avisa porque essa você vai pedra bem aqui, ó. Tá, tem que entrar de ré? Essa pedra não tem como mexer. Não, pode vir de frente mesmo, pô, aqui, ó. Depois você vai ter que trepar tá, aqui, agora velho, que eu faço? Conseguir. Como é que eu uso aqui? Como é que eu uso? Só chega perto Y, mais nada. Y? Daí tu vai ver a mágica acontecer. Tá, e agora? Só aperta Y e fica aí, pô. Peraí que eu fiz caquinha, eu apertei Y de novo, acho, pra fechar, mano. Uhum. E agora, como é que eu faço? Agora você vai ter que apertar B de novo pra juntar todos os fardos e depois ah, vir pra daí a liberar. De novo. Olha lá. Tá Y. Tá vendo lá? Aí, ó. É o seguinte. Tá, agora tem que esperar? Como é que é? Eu acho que eu tenho que Olha mexer. Lá, Fabinho, eu acho que eu tenho que mexer, porque não tá indo, mano. Ó. Tá vendo? Puxa um pouco pro lado aqui, ó. Aqui, ó. Descarregou tudo. Ah, dele vai fazendo agora aqui tudo automático. Aham. Uhum. Que top, mano. Viu? Oi. Tenta subir aí com o case aí. Acho que passei por cima do Fabinho. Tenta subir com o case aí onde que tu tava ali. Onde tu tá. Tenta subir reto pra cima. Reto aqui? É. Só fechar o meu negócio aqui. Ó, o case vai subir de boa. Não vai roscar o... Né? Não. É, deu uma rascadinha, mas foi de boa, não. Não, foi é de porque boa. É que pra gente juntar, cara, a gente vai ter que juntar os fardos. Então, eu pensei, pô,
Eu vou botar lá nas vacas, vai ficar muito esquisito. Então é melhor a gente pôr ali, tá ligado? Ô, oh, velho, mas... Não, que legal, galera. Um mod de armazenamento de fardos automático, mano. Isso vai quebrar um galho da caceta, Foch. Muito, muito bom. Na moral, caceta é o negócio... Não, Foch, falando bem sério, vai... Ô, tu tá malicioso, hein, Pia? Falando sério, vai ajudar demais, mano. Eita, travou tudo. Eita, aqui também, aqui também. Não, tipo, ó, galera, vai ajudar bastante por quê? A questão dos fardos ali, como vocês viram, a gente deixou tudo desamontoado, tudo tipo jogado fora, assim, por exemplo, né? Fora de ordem, tipo, fora. Sim, de organização ali nas ovelhas. Desorganizados, é a palavra mais certa. A galera que tá acompanhando a série já sabe o que aconteceu lá nas ovelhas, né? Então, agora com esse mod, cara, vai ser muito delícia, porque você vai conseguir guardar tudo certinho, velho. Isso que é da hora. Sim. Então, ó, Fabinho, eu juntei todos os fardos aqui. De palha. Claro que tem mais, mas eu não vou juntar nesse vídeo porque eu quero mexer aqui em volta só. E vou descarregar lá. Uhum. E vou pegar aqueles das ovelhas lá dentro, Pia. Enquanto você vai coisando tá, aí, eu vou terminando esse e vendo lá nas ovelhas. Que aqui vai ser agora VaptVupt. Vai ser aqui mais duas voltas, acho que eu já termino tudo, Pia. E o próximo vídeo já vamos estar botando palha no curral da Zaca e dos porcos. E já vamos estar metendo ficha nas ração mista total, né? Que é pra fazer dar a cidade com as vacas. Ah, já vamos fazer já? É, no próximo vídeo a gente vai... Véio, eu tô num drift cabuloso aqui, velho. Vocês não têm noção, mano. O Fabinho tá muito tratorista, esse menino, velho. Meu nível do céu, é sério. Fabinho, dá pra um sério? Tratorista, pesado. Não, simplesmente louco. Isso. Louco. Tá, Foch, eu tô chegando lá, já vou descarregar já, mano. Ô, oh, o teu já deu um montinho duplo, mano. Ficou massa, nossa, né? Nossa, eu quero colocar toda essa grama aqui, vai ficar muito massa. Vai ficar legal quando começar a ficar altão, mano. Tá, essa grama aqui do lado, armazena aqui depois também ou não? Ou é só pra parar em cima? Aqui no ladinho. Não, aqui, aí que eu te falei. Você chega, aperta R, daí ela vai aparecer, tá ligado? Ah, pra tu selecionar o lado. Ó, Fabinho. É. Junta o resto aqui que eu vou lá juntar aqueles dentro das ovelhas lá, beleza? Tá, vai indo. Vem de boa que eu tô indo aí. Vai indo nas ovelhas que eu já vou fazendo aqui. Vamos fazer um monte gigante de grama se der, mano. Não, vamos fazer até que tenha grama, porque não é bem assim, tá ligado? É, mas... A gente tem mais palha no fundo, o que vai mais, a gente vai mais usar é palha, porque a palha vai precisar pra fazer, botar no curral das vacas, pra cara, manter o curral limpo. Sim, com certeza, mas tipo, eu curti esse mod, não sei você, mas vai ajudar pra caramba. Ah, vamos pedir pra galera, vai... Foch, o que eles acham, se eles curtiram ou não. Quem curtiu, comenta curtir, quem não curtiu, coloca não curtir o porquê, mano. É, eu curti, cara, eu achei muito da hora. Por que você e outra, Fabinho? Eu joguei já em off fazendo esses testes aí. A ração mista total tem segredo, cara. É um fardinho de feno e outro de palha. Tipo de palha e de grama, na verdade. Porque os dois é feno, na verdade. Palha de grama. Ah, e o resto de silagem. Pra você poder, tá ligado? Fazer a ração mista. E se você errar, cara, a ração mista, ele descarrega como só silagem e palha, cara. Entendeu? É? Tipo, descarrega como fosse ração mista. Isso que é tenso. Pô, teve um fardo que ficou mais verde, acho que não foi virada a grama, mano. Severamente. Carai, Fabinho, vê o que eu fiz aqui, o Fabinho vai ficar louco, velho. O que você fez, mano? Fez alguma coisa? Nem te conto. Só fica olhando ali nas ovelhas onde que eu vou sair com o John Deere. Tá. Ah, não vai dar. Eu já tô aqui atrás, pô. Tô descarregando, mano. Ai! Pô, faltou um fardo aqui em cima, mano. Eu vou jogar ele. Fabinho! Foi. Lascou! Tem um fardo aqui que não foi automático, Foch. Por quê? Ele tá mais verde, sério? Eu acho. Ele tá mais verde, esse não aceitou. Vou deixar ele fora. Ah, verdade. É porque isso aqui seria só pra fardo de feito assim de grama que nem o nosso PM. Ah, então eu vou deixar ele no ladinho parado só pra ficar bonito, tá ligado? Uhum. Deixa eu deixar ele aqui no ladinho. Não, vou esconder dentro, ó. Física pra aqui, ó. O fardo... Ô, louco, buguei um fardo dentro do outro. Que massa. Pera aí, como que uma criatura dessa me consegue, velho? Na moral. Ó, física pra quê, Pia? Ó, vou botar ele aqui dentro. E vou soltar. Eita, pega, bugou. Nossa, mano, pena que eu não deixei igual tava antes. Tá mó bugado, velho. Ó, agora eu atravessei ele aqui em cima. Não, não vai dar. É uma pena, mano. Pô, os fardos é muito bugado no farm, velho. Desde o farm... Desde o princípio do farm, mano. Bugado, verdade, velho. Mano, sério, é muito bugado. Consegui tirar. O que eu vou fazer agora? É, consegui tirar, baguncei tudo a... Ó, vem cá, Fabinho, carregar essas aqui, vem cá. Deixa eu só, tenho que fazer a volta. É longe. Aham. Uh-huh.
Consegui longe. Tirar, Fabinho. Oi. Consegui extraviar todos os meus montinhos de pallet de lã que eu tinha arrumadinho. Isso foi uma beleza, buguei mais um. Ah não, nunca mais, que cagada, velho. Larguei em cima, velho. Ô, oh, tem fardo em cima do telhado ainda? Não, tem mais nada, ó. A galera que lá me falou que não tinha um fardo em cima do telhado. Tem acho que aqui naquele outro lá em cima, mas acho que não é nesse aqui. Era no das ovelhas, mano, que nós tinha. Esse aqui acho que não tem mais nada. Não, não tem mais nada, não. Mas o fardo que eu lembro era das ovelhas. Não é que eu lembro. Sim. Vem cá, pô, rapidão. Tô indo, pô. Ó, a gente vai ter que terminar isso aqui e a gente vai ter que carregar, vender o nosso estoque de lã, cara. Porque a gente tem bastante lã estocado aqui. Tava tudo organizadinho, mas eu bati com o John Deere aqui e desorganizei, pia. Tá, peraí que eu tô indo te ajudar aqui pra nós fazer. Manda calma, tô chegando. O que é pra mim fazer? Só chega aí pra carregar aqui, ó. Chega aqui com o John Deere aqui. Com o John Deere, com o Case. Peraí, nós vai ter que entrar de ré. Aperta B. Ai, não. Nossa, o freio pegou na hora. Na hora. Ah, não, cara. Cagado. Aperta B e entra aqui dentro, Fabinho. Mete ficha, só entra aqui dentro. Peraí, então, vou abrir aqui. Ixi, véio, vai dar merda, mano. Aperta B e mete ficha. Tem que trepa aí, ela vai sumindo. Carai! Ô, louco! Ô, louco, velho! Ô, que isso aqui? Era um filme, pô! Tá louco, velho! Bodybuilder, mano. Oi. Tá pega, velho! Joga pra trás já agora. Que nada, filho. Que é estilo, vai direto. Caraca! Ô, Fabinho, esse resto aqui acho que vamos deixar aqui, pia. Vamos. Porque daí, assim, esse resto aqui dá... Olha o fardo bugado ali. Deixa esse aqui dá pra deixar pras ovelhas, pra... Precisa dar comida pra elas, só água ali, pô. Só, vamos lá, filho. Vamos lá levar. Vamos só arrumar esses 500 ali pra lá, pô. Depois não precisa vir mais aqui. Ah, tá. Ele tá pega, forte voando, velho. Aí, foi. Tá massa, Let's bora, foi bora. Foi tudo, né, Fabinho? Foi. Let's bora. Foi tudo? Let's bora. Let's go. Ed Lemon. Não quer assustar. Oxi, você tá aí? Eu não vi, foi mal. What the fuck? Eu não vi. O legal é que os tratores trepam, né, caralho? Eles sabem nas coisas. Olha isso, Fabinho. Olha ali onde que ele tá subindo. Ah, não bate, velho. Tá quase trepando em cima da caixa d'água ali, ó. Na moral. Vai pra lá. Ó, tô fazendo drift de ré, mano. Bate cru, velho. Vai pra frente. Tem uma caixa d'água, se tu não percebeu. Aqui você tá me empurrando aqui, ó. Vai pra frente, aqui, calma, ó. Que é briguinha de trator. Vai pra lá. Aê, Foster. Parabéns. Congratulations! Ah, viado, bateu no mim pra ficar preso. Ele tá pegando no meio do mato. Quando o Fabinho foi? Não, mano, tamo indo na vai, cara. Final do vídeo, tamo indo na vai. Vamos descarregar pra finalizar, mano? Vamos, eu vou cortar a caminha, né, cara, pra descarregar mais rápido. Eita, pega! Corta não, pô, vamos direto ao ponto. Ai, que? Ponto G, rapaz. Não, mas ponto G você tem que dobrar os dedinhos, assim. Ah não, eu não vou nem descarregar, eu vou finalizar o vídeo depois dessa, pô. Ah não. Rapaziada, vamos continuar aqui o serviço. Vou descarregar, pô. Não, na moral. Vou descarregar rapidão. Ah, velho, na moral. Tu falou em ponto G. Não, na moral, nós estamos na vaia, velho. É, você falou em ponto G, eu simplesmente só dei um pontinho, cara. Fabinho no volante é perigo constante. Foster do lado, perigo dobrado, cara. Não pode uma coisa dessa? Não pode. Olha lá. Chegando aí, ô Malaquias Ambulante. Malaquias, sai fora. Malaquias Ambulante. Tamo chegando, Fabinho. Fardão, Crisão e Fastão. Hey! Hey! Ho! Ho! Cara, o que mais nós usa tem pouco, caralho. O quê? Os dedos? Farda de palha. Os fardo. Olha lá a quantia, pia. Caraca, quanto de grama, velho. Deu bastante. Ei. Os fardos de grama no outro aí foi o que menos deu, os de feno foi o que mais deu. Vamos ver quantos fardos. Nós estamos com 107 fardos de 168 fardos a capacidade. Nossa, velho, deu muito bem. Deu bem pra cacete. Rapaziada, vamos estar finalizando o vídeo por aqui. Hoje foi o dia, então, do carregamento automático de fardos. Quem gostou, deixa o likezão maroto, se inscreve no canal aí, que aí tem vídeo novo todo dia. Um dia Farm, outro The Forge. As séries estão, ó, delícia, velho, delícia. E, manos, é nóis. Fastão, contigo, pia. Cara, eu só tenho a agradecer aí, muito obrigado a todos
Os quase 7 mil inscritos aí, é uma família enorme, né, Fabinho? Aham. E bora 100k esse ano aí, 1 milhão do Fabinho e a nós, cara. Quero nem Amém. Saber, velho. Amém. Se fa... Não, não, não quero nem saber, cara. Se o Fabinho te conseguir 1 milhão esse ano que vem e eu conseguir 100k, vamos fazer um box junto, a placa de 1 milhão. Vai pra frente. E 100k, cara. Quero só ver, Fabinho. É, ué. Lembra-se. Será que nós consegue? Com grandes poderes se vêm grandes responsabilidades. Então, viu? Nada é impossível, cara. É verdade. Se um título... É. É. Enfim, vamos que vamos, velho. Processo neto é uma bagulha louca. De 1 em 1 você faz 1 milhão, né, Pia? Enfim, galera. Sim, galera. Nós. Aquele abraço. Fique com Deus. Valeu. Pau na máquina aí. Tchau, obrigado. Valeu. Não, não. Calma, calma aí. Pra finalizar um vídeo bonito assim, ó. Valeu, galera. Nós. Pau no Fabinho. Tchau, obrigado. É. Não. Falou, faz.